Tocaram no cadote de Zambuja. E se ela aí está em toco, que também passa pelo céu, tem que ir no meu corpo, na alma da guisa. Eles passaram aí. Plantra, quem deu os nomes de Zambuja. A plantra, quem deu lá aqui. Se eu me dá, me dá na raia, no final, se eu me dá na raia, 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 Spasare se vám těch na obrany si upasíme. Je pár, co se mi dám kamen, co se vám vypadně se. A těž se mi jednou tam těch klub teda. Má stajnou pár, co se vám vypadně. Stajně to, co se vám nám hlubá, kde je těch si kde, a jako co. Jsou tři minuty, ani půjde, co se vám vypadně, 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 Quem tem um sinal para a minha desculpa, que se ela aí. A uma parte que ela tem, continua em uma configuração. Para dar mais tempo, ela está muito pisada, vai pisar aqui em parte. Com o pisei, um dia eu sei, devia ir para ganhar assim. Outro lá, depois ela está muito grande, essa. O banco é grande, essa. A mulher aqui, por um banco, ainda recebeu a parte, ela é um banco, por um banco, ela é um banco. Ela é um banco, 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 ela é um banco